E aí, quem tá ganhando código igual esse aqui? Simplesmente só coloca seu código em confirmar. Faz o seguinte: vai aqui no comentário fixado do vídeo, clica no link e entra no site pra você tá pegando o seu código agora. Oi, gente, eu sou o Joaquim, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades pra vocês. Sim, rapaziada, tem muito código novo chegando pra vocês, tropa. Então assiste o vídeo até o final pra você entender tudo e saber como vocês vão poder tá pegando eles, beleza? Mas antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no meu canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta o seu nick aí embaixo, rapaziada. E agora, se você quiser ganhar código de diamante, faz o seguinte: tá? Me segue no Instagram e curta essa foto que tá passando aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou tá dando 10 segundos pra você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? E, gente, outra coisa, tá? Pra quem não sabe, eu faço live todos os dias lá na Twitch. O link tá aqui na descrição. Vai me seguir lá pra você não perder nenhuma live. As lives tá insana, tô dando presente pra vocês. Tô, mano, jogando com vocês. Vai lá na Twitch, baixa o aplicativo e me segue lá, beleza? E outra coisa, rapaziada, é se você quiser ganhar código aí do Dino Angelical, o código da barba. E até esses códigos aqui, rapaziada, que eu vou falar do vídeo, vai aqui no primeiro site do comentário fixado aí pra você tá pegando. E se você quiser ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado aí, beleza? Bom, rapaziada, sim, tá chegando o novo passe de elite, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, o passe de elite dos ninjas, né? Que já chegou a pré-venda, inclusive, tá rolando a pré-venda aqui ainda, olha só, tá aqui a pré-vendazinha do passe. Muito top, tá por custando 1.200 diamantes. E aí, você comprando ele na pré-venda, você ganha esse gelo muito louco, tá? Eu já peguei o gelzinho aí, eu já mostrei pra vocês, inclusive, no vídeo. E aí, você ganha, né? O gelinho, né? E no caso, agora as duas skins, essa do ninja masculino e a feminina, aí as duas skins principais. E a Garena tá liberando o código, sim, ó, rapaziada. Hoje a Garena liberou o código do passe pro pessoal, tá? Então, pra você conseguir tá pegando esses códigos, vai aqui no site do comentário fixado, vai ter pra vocês. E também, rapaziada, no Instagram, tá? Fica ligado no Instagram dos influenciadores da Garena, que lá sempre eles vão tá liberando o código pra vocês, tá? Aqui no site do comentário fixado, você vai entrar no primeiro site, vai procurar o código, tem código aí escondido no site. Você procura o código, pega o código, coloca lá no site da Garena e aí você vai estar coletando as skins aí, tá? Tem a skin do ninja, a skin aí feminina e masculina, no caso do passe. E pra quem não sabe, o passe chega dia primeiro aí, né? O passe aqui antigo já tá acabando, já tá nos últimos dias, né? No caso, falta 26 horas e 38 minutos pra poder tá acabando aí o novo passe. E aí você pode tá pegando o código aí das skins. Tem código nessas skins aqui também no comentário fixado. Tem muito código pra vocês, tá? E se você quiser ganhar os diamantes, vai no segundo link do comentário aí. Faz tudo que o site pede lá pra você não tá pegando, fechou? Então é basicamente isso, rapaziada. Espero que tenham gostado da novidade. Não me esquece de seguir na Twitch, tá, gente? Pra você não perder nenhuma live, já, rapaziada. Eu tô jogando com vocês, rapaziada. Lá tem gemando conta, mano. As lives tá muito insana. O link tá aqui na descrição. Vai lá agora, já aproveita que tá acabando o vídeo. Baixa o aplicativo da Twitch, cria sua conta lá e clica pra me seguir lá pra você não perder nenhuma live insana, fechou, rapaziada? Então, galera, basicamente é isso, tá? De resto, aqui no Servidor Brasileiro tem esse evento aqui, que você pode ganhar 999 diamantes, skin e muitas outras paradazinhas. Você girando aqui, dá um giro aqui só pra mostrar pra vocês, ó, pão, e aí você vai ganhando recompensas. E é basicamente isso, fechou, tropa? Então, rapaziada, se você gostou do vídeo, aquele abraço, valeu, falou e eu fui.